Nos últimos dias saíram vários vazamentos sobre a Cersei 2 e tá todo mundo falando disso. Só que muita gente nem sabe o que é a Cersei 2. Então hoje a gente vai falar sobre isso. O que é a Cersei 2 e o que realmente pode mudar com isso. Partida já começou! Precisamos de alguns disparos! As balas ficam apenas alguns centímetros dos jogadores. Ha! Esta granada pode acabar com essa partida! Uma explosão e... Olha só pra isso! O que está acontecendo? Ficou sem munições? E o que é que ele vai fazer agora? É uma revista! Incrível! E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com o código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 10% de bônus do depósito. Bom, mas vamos começar do começo. A Cersei, ela é a engine do jogo. É como se fosse o motor de um carro, e o motor do carro que a gente está usando no CSGO é bem velho. Para ficar mais claro, esse jogo que está aí na tela é o Half-Life, lançado em 2004. E ele usa exatamente a mesma Cersei que o CSGO, lançado em 2013 e que está até hoje aí em 2023. Tem quase 20 anos de distância. Esse motor é quem controla basicamente tudo que você vê na tela, seja textura, iluminação, física, partículas, e também é responsável pela otimização do jogo, o que pode ser um bom sinal pra gente, já que ele é um jogo considerado CPU bound, que é um jogo que exige muito mais do seu processador do que da sua placa de vídeo, por exemplo. Mas a realidade é que muita gente tá esperando que o CSGO saia disso daqui pra isso daqui. E sinceramente, não. Até porque essa segunda imagem aí é feita na Unreal Engine, que é da empresa concorrente, então com certeza não. Mas a gente pode ter uma base pra comparar. Vamos olhar o Dota 2, como foi a transição do Cersei 1 pra Cersei 2, que já rolou lá 7 anos atrás. Essa daqui era a Cersei 1, e aqui a Cersei 2. Cersei 1, Cersei 2. Repara que o jogo fica mais bonito, mais polido, mas não tem nenhuma evolução drástica como a galera tá realmente esperando que aconteça no CSGO. E sinceramente, mapas que são mais novos, como a Dust 2 e a Inferno, eu acho que não vão mudar absolutamente nada. Talvez mude ali umas partículas, uma iluminação, mas no grosso modo vai continuar a mesma coisa. Mas aqui começa uma teoria minha. Mirage é o único mapa competitivo do CSGO que desde 2013 não sofreu nenhuma atualização grande. Se liga nessa comparação, essa é a Mirage de 2013. Essa é a Mirage de 2023. Não mudou praticamente nada. E eu acredito que isso pode ser de propósito. Eu acho que a Valve tá criando uma nova Mirage pra lançar junto com a nova engine, pra assim a gente poder ver a evolução que o jogo teve de 2013 pra 2023 de uma forma mais clara. E nada melhor pra isso do que um mapa que é muito jogado entre os players e que não mudou basicamente nada desde 2013. Mas lembrando que isso aí é só uma teoria que saiu da minha cabeça, tá? Mas beleza, então não vai mudar basicamente nada. O jogo vai praticamente continuar a mesma coisa? É, mais ou menos. Um outro vazamento que rolou essa semana tem algo que pode ser uma grande mudança pro competitivo do CS. Ao que parece, o seu computador, que é o client, e o servidor vão parar de processar as coisas independente. Agora o seu jogo vai esperar que o servidor mande as informações pra ele, e isso aí vai resolver alguns dos problemas que a gente tem atualmente. Como, por exemplo, o corpo aparecendo em lugar diferente pra dois jogadores, o que pode impactar na gameplay, porque se um corpo estiver tampando a visão de um jogador, mas não estiver tampando a visão de outro, vai ser um problema. Ou, por exemplo, smokes renderizando de forma diferente para cada jogador, o que pode causar uma brecha para um jogador e para o outro essa brecha simplesmente nem existe. E o próprio Fallen já falou sobre isso no Twitter. E uma coisa que também mudaria seria o tiro parar de bater em lugar diferente para o seu computador e para o servidor. Mas isso aí eu já fiz um shorts inteiro aqui no canal, o comentário fixado vai ter o link. Mas no fim das contas, eu acredito que não vai ter uma diferença tão drástica assim como muita gente tá pensando que vai ser. E sinceramente também acho que não tem nenhuma chance da Valve lançar um novo jogo, Counter-Strike 2, então pode ficar tranquilo, não precisa sair vendendo suas skins igual louco. A atualização vai ser grande? Vai. Mas eu acredito que vai ser uma mudança como foi o Panorama. Ela foi bem impactante visualmente, mas logo depois a gente já acostumou e hoje em dia ninguém nem lembra que existia um outro UI no CSGO. Mas é aquilo, né? Essa é só a minha opinião e eu tô aqui pra dividir ela com vocês.